Salve, salve, rapaziadinha! Aqui é o Zanella trazendo mais um vídeo insano aqui pra vocês nesse canal. E como vocês sabem, eu tô aqui em Belo Horizonte. Olha, eu só tô na minha casa. E no último vídeo vocês viram que eu encontrei um negócio meio estranho aqui. Mas não é o assunto foco de hoje, entendeu? A coisa hoje é outra, entendeu? Eu tô meio nervoso, não vou mentir. Porque chegou de noite, né? Vou sair pá, mas querendo ou não. Quando. Né? Não sei explicar, gente. Eu só falo nesse assunto que eu fico, né, meio sem graça. Mas, né, vocês sabem que a Manuelle e a Nicole estavam lá no JCC tem um tempo, né? Faz uma semana, 2 semanas. Elas foram embora, pá, né? Aí, depois disso, eu nunca mais falei com a Manuelle, né? E deu uma badzinha, né? Não falei mais com ela. E eu vou ligar pra saber como é que ela tá, né? Lançar umas braba na cal, entendeu? Porque, claro, né? Tipo assim, nós tem que saber, né? Tipo, dar umas cutucadas, mas. Oh, Glória, não acredito que eu vou fazer isso de novo. Nossa, tô muito nervoso. Eu vou ver isso, se eu vou fazer isso mesmo, se eu vou tomar coragem. Vou tomar um arzinho, né? Tomar coragem e voltar com o vídeo. Bem, gente, tomei coragem, mandei mensagem pra ela e eu vou ler pra vocês e vai estar aqui na tela aqui que eu mandei. Negócio seguinte, eu mandei assim: Oi, B. Então, tipo, depois que você foi embora de Londrina, a gente não se falou mais e tudo. Aí tava com saudades, que é saudades, né? Que, gente, eu dou umas abreviações. Saudades é saudade, entendeu? Queria saber se eu podia te ligar, sei lá, só se você quiser, tipo, né? Só se ela quiser, né? Se ela não quiser também, aí ferrou. Eu tomei coragem, ela não respondeu. Ela não respondeu ainda, né? Eu sou muito agoniado, eu mando mensagem, eu quero que a pessoa responde. Mas é isso, eu vou tentar ligar pra ela, eu acho. Sei lá. Bem, rapaziada, eu troquei de celular, eu tô gravando em outro. Porque o meu tá aqui, né? Tá ligado, né? Agora o pai vai ligar. Vamos ver se ela vai entender. Vou começar, né? Gravar a tela, né? Porque, nossa, mano. Eu tô com medo. Eu tô com medo. Jesus amado, mas é isso, só bora. Tô ligando. Ela não respondeu a mensagem, então ela deve estar ocupada, né? Se não tá atendendo a primeira, sei lá. Tá falhando. Tipo assim. É, não atendeu. Meio triste. Ó, respondeu. Pera, não. Era só uma notificação da minha mãe. Perguntando: Oi, filho, tá tudo bem? É, gente, o celular tava caindo, foi ajeitar, mas. Tô bem, né? Agoniado, decepcionado. Gente, será que ela viu a mensagem, tipo, não quer responder? Será? Será que é isso? Eu não acredito que seja isso, tipo, sei lá, né? Eu fico lotado minhas teorias, sabe? Eu tô nervoso, mano. Nossa Senhora. Acho que eu nem devia estar fazendo isso, né? Eu vou apagar aqui pra mim, entendeu? Eu vou apagar as mensagens, acabou. Meu Deus. Rapaziada, eu acabei de voltar o vídeo. Eu voltei agora, tipo, na correria. Porque ela acabou de responder. Ela respondeu: Sim. Receba, tá? Ganhamos. Pode ligar se quiser. Não foi aquela resposta que a gente tava esperando, que era aquele: Oi, B, tudo bem? Pode ligar, ou sei lá, tô livre também. Posso te ligar se você quiser. Mas já foi uma resposta. É, gente, resposta de amigo, entendeu? É normal, amizade. Tá tranquilo. Fechou? Relaxa. Será que eu ligo ou não? Tipo assim, eu ouvi ele falar: Ah, agora eu tô ocupado. Mas eu não tô ocupado. Ou ele fala: Ai, posso te ligar daqui a pouco? Ou eu fico fazendo um drama igual eu tô fazendo, tipo assim, pra ficar enrolando o tempo. Mas eu já visualizei a mensagem, né? Vou até desligar o celular. Porque eu tô parecendo muito desesperado. Mas eu não tô desesperado, tipo, é só uma amiga minha que eu tô mandando mensagem, normal. Tá bom, tô um pouco desesperado, sei lá. Ai. Ah, gente, resumo. Eu só tava com saudade dela, entendeu? Uma amiga muito próxima minha. Vocês aí de casa que estão pensando coisa errada. Vocês estão tudo mente poluída, pensando outras coisas aí. Só tô com saudade da minha amiga. Acho que eu vou ligar, acho que eu vou tomar coragem. Eu tô nervoso pra caramba, né? Eu não vou mentir pra vocês. Eu vou ligar e falar o quê? Eu só vou ligar. Ai, mentira, eu vou ligar de vídeo. Mentira, eu vou ligar de vídeo. Vou ligar de vídeo que eu quero ver a reação dela, entendeu? A carinha, pá. Ó, já tá gravando a tela. Ó, chama. Eu vou deixar deitado aqui. E como é que você tá? Oi, eu tô bem. Eu já acabei de deitar. Eu tô até de roupão, cara. Tá muito frio aqui. Ô, meu celular ele tá bugadão quando eu tô ligação em pé, aí eu tô deitando. Aí você deita também só pra ficar de boa. Assim? Aham. Ah, tá. Entendi. Você tá em BH? Tô aqui em BH, tá mó tranquilão aqui, mó paz. Ah, é que você é de BH, né? Tipo, era pelo Não, eu sou de BH, só que eu tava em São Paulo agora. Eu jurava que você estava em São Paulo também. Vocês sempre estão por lá.
Eu sempre tô por lá, não, mas dessa vez eu vou ficar aqui porque eu vim em Cascavel. E você, quando é que você vem pra Cascavel? Ah, tipo assim, só tô esperando você chamar, né? Que aí eu vou. Eu chamar? É, oi. Ué, mas eu já tinha falado na última vez que eu fui pra casa do João, que era pra vocês virem pra cá. Bom, por que que não combina? Vem o Gabriel, você, o João, a namorada do João algum dia. Ah, então bora. Já vou chegar Tá, lá mas. e falo com eles, por causa que eu tô em BH, né? Mas quando eu chegar lá, eu dou ideia neles pra gente ir pra Cascavel. Mas você me ligou por quê? Por que que você queria me ligar? Ah, tipo assim, sei lá, que depois você vazou lá do, né? Você. Pera aí, que eu tô meio nervoso um pouquinho, mas tá tranquilo. Que. Não tô entendendo. Muito. Não, é que depois você vazou lá do JC, né? Que você foi embora de Londrina, a gente não se falou mais, né? Aí você tá com saudade. É, mais ou menos. Ah! Tipo assim, um pouquinho assim. Ai, ai, ai. Ai. Não, tenho vergonha, para, sério. Não, não, tá tranquilo. Mas em Cascavel, você já arrumou outro namorado já? Você tá com ciúmes? Não, só queria saber, né? Tipo assim, só. Não, não tem namorado não. Eu tenho, tipo assim, um crushzinho em São Paulo, em Cascavel, entendeu? Nossa senhora, então é vários contatinhos, vários lugares. É porque eu vivo viajando, tem que ter um em cada lugar, entendeu? Ah, em Londrina você tem ou não? Não tô sabendo. Ah, tá, não, só pra saber só. Não, não tô sabendo. Conta de. Quando que você volta pra Londrina? Acho que eu vou voltar depois de amanhã. Ah, tá. Achei que você ia ficar mais tempo em BH. Não, vou ficar pouquinho só. Só vim aqui ver meu papos. E eu sei, quando é que Ah, é. vai pra Londrina? Tá precisando pra lá, hein? Mas de novo, eu já fui duas vezes. Não vai pela terceira, não tem problema. Pra você não tem problema, né? Não. Pra você tem problema? Claro que tem. Agora você que tem que vir pra cá. Não, mas eu vou então. Mas é pra eu vou mesmo? Tô falando sério? Tá bom, fechou. É pra você vir mesmo. Ah, então fechou, vai. Bebê, eu acho que eu vou ir dormir. Eu tô cansadona, eu acordei cedo hoje. Tá bom. Beleza, bebê. É, eu precisava só te perguntar um negócio antes de você dormir. Que negócio? É que tipo assim, lá em Londrina, é, a gente, né, tipo, rolou um negócio, mas não, acabou que não rolou no final. Você tá E. falando do beijo? E. Que é isso? O quê? Eu não acredito. O quê? Sai daí, Nicole. Não, O quê? não. Ela tá Nicole, gravando? tá dentro do meu quarto, meu. Cara, que saco. Não, velho, sai. Eu tô quase morrendo lá dentro, você não tem essa ligação nunca, mas foi sem querer, eu fiz barulho e eu ia ficar até o final da ligação. Não, Nicole, não, sério, sai daqui, cara. O que que você tá fazendo aqui? Tá, agora continua a Eu vou parte do assistir. beijo aí. Ai, eu também vou dormir já, entendeu? O Zara, ela vai dormir e eu também. É, a gente vai dormir. A gente vai dormir? Aham. Gente... Nicole, eu tô muito brava. Eu não Não, sei quando, sério. mas eu vim conversar pra vocês sobre esse casal aqui no canal. Não, que casal. Bebê, eu vou dormir, tá? Sério, vou Beleza, te B. ligar. Beijo. Beijo, tchau. Tchau. Caraca, rapaziada. A irmã dela tava gravando. Mano, que vergonha. Mas se para pra pensar, eu também tava gravando, né? E eu não avisei ela que eu tava gravando. Cara, e bem na parte que eu perguntei do beijo, eu esqueci de colocar na câmera dela, que eu fui olhar minha câmera pra ver se eu tava bonitão, né? Se eu tava cheiroso. Porque, tipo assim, carro assim, né? Eu até botei na minha câmera pra ver se eu tava bonitão, cheiroso. O cabelo tava mais ou menos, eu fui lá, botei um boné, tá disfarçado, mas a irmã dela tava gravando. E o vídeo foi esse. Tipo assim, temos uma evolução. Ela me chamou de bebê família. Receba, tá? Tô estourado agora. Esquece, mas, gente, se inscreve muito nesse canal, deixa like, entendeu? Me dá mais ideia de vídeo aí pra eu falar com a Manu, né? Não, tipo assim, só pela razão de eu falar com ela. É só pra gravar vídeo, entendeu? Não é nem por questão que eu queira falar com ela, entendeu? Tô brincando, gente. A Manu é muito gente boa, gosto muito dela. E, cara, antes de encerrar o vídeo, eu só vou falar como que a Nicole tava em algum lugar e a Manu não viu. É isso que eu tô tentando raciocinar. Mas é isso aí. Beijão, tchau.